Eu tenho uma mensagem para os servidores municipais, seus futuros colegas de trabalho, mas que interessa a todos os maringaenses. Vamos ouvi-lo. Meus amigos e amigas de Maringá, a vida me ensinou que por melhor que uma pessoa seja, ninguém faz nada sozinho. Tenho consciência que as pessoas trabalham com mais determinação e se tornam mais produtivas quando têm um ideal. Acreditam nele, são valorizadas e reconhecidas por isso. É com essa convicção que vou administrar Maringá e tratar os servidores, pois foi assim que sempre agi com quem trabalho e convivo. Quem me conhece sabe disso. Acredito que um professor satisfeito educará melhor os nossos filhos, que uma enfermeira valorizada cuidará dos nossos doentes com mais carinho, que um servidor com remuneração justa será mais empenhado e criativo. Buscando o melhor de cada servidor, faremos uma grande administração. Vamos trabalhar juntos, porque o prefeito passa, mas as realizações e os servidores permanecem. Existe uma série de pendências trabalhistas e reivindicações, como a trimestralidade, a reposição salarial de 36% e o estabelecimento de um novo plano de cargos e salários. Servidor, tenha certeza que tratarei de todas essas questões, uma a uma, e não me negarei ao diálogo franco, honesto e respeitoso. Também vou priorizar o técnico e o servidor de carreira, em detrimento das nomeações políticas e dos apadrinhamentos que têm pesado no orçamento do município. Estou determinado a fazer a melhor administração que essa cidade já teve. E para isso, vou precisar do que há de melhor de cada um dos nossos servidores municipais. Quero retribuir o carinho que cada servidor público de Maringá tem manifestado a mim. Porque nós sabemos que há muito tempo os servidores de Maringá não têm tido do prefeito o respeito e o tratamento digno que merecem. É esse bom relacionamento do prefeito com os servidores que certamente refletirá em bons serviços aos maringaenses, especialmente aos que mais precisam de ajuda. Nas ruas, nas empresas, por onde Quinteiro passa, a reação dos maringaenses é uma só, de reconhecimento e muito. Muito carinho. São esses gestos espontâneos e sinceros que nos dão a certeza de estarmos no caminho certo, em direção ao segundo turno. Além da simpatia da população, Quinteiro conta com o respaldo de autoridades como o ministro da Ciência e Tecnologia, Sérgio Rezende. Nos últimos anos, o Brasil vem passando por mudanças importantes na área de ciência e tecnologia, um setor essencial para o nosso desenvolvimento. Uma de nossas metas principais é integrar toda a região do país para capacitação à ciência, tecnologia e inovação. Nós, do Partido Socialista Brasileiro, apoiamos o Wilson Quinteiro para a Prefeitura de Maringá, porque acreditamos no seu compromisso com o desenvolvimento científico e tecnológico para a população. Contamos com seu voto em Wilson Quinteiro para Prefeito de Maringá. O deputado federal Ciro Gomes está com Quinteiro. Olá, minhas amigas e meus amigos. Eu e o Partido Socialista Brasileiro estamos apoiando o Wilson Quinteiro para prefeito de Maringá. Ele terá com nosso apoio todas as portas abertas em Brasília, onde irá buscar os recursos necessários junto ao governo Lula e aos nossos ministros para dar continuidade às políticas sociais que estão dando tão certo pelo Brasil afora. Contamos com seu voto para impulsionar esta progressista cidade a um novo patamar de desenvolvimento e de qualidade de vida para todos os seus habitantes. Não esqueça, nessas eleições, vote Wilson Quinteiro, vote PSB, vote 40. O deputado federal Abelardo Lupion também apoia Quinteiro. Meus amigos de Maringá, o dia 5 de outubro será o dia mais importante dos próximos 4 anos. Será o dia que você, e só você, poderá fazer a diferença. Gente, 4 anos é muito tempo. Nós precisamos votar certo. Nós nos entusiasmamos com as ideias do Quinteiro. Demos a ele o Sória como vice. E tenho certeza que eles poderão fazer as transformações que Maringá precisa. Portanto, no dia 5 de outubro, vote 40 e faça você também a diferença. Agora é Quinteiro.